pra um vídeo de Roblox. E eu tô aqui pra jogar esse jogo aqui chamado Fogo, né? Vamos jogar esse jogo. Aqui nisso eu vou ver se eu fiz. Que é isso que eu fiz? Nossa, essa melhor do mundo. E tudo que eu falei? Não. Pô. É que nem a mora. Quer dizer, botão. Ah, não. Que dizer esse negócio pra me reviver, pô. Eu peguei um. Vamos. Tô nem aí. Poxa. Ah, tá. Sim. Ó. Entendi. Beleza, vamos. Agora que a gente entendeu jogar ali. Peraí. Que é isso? Isso é um turbado. Olha que boninha. Nossa, nem era essa a intenção que eu tinha. Mas deu certo. Vou fazer que era muito. Só virou uma moeda, pô. E galera, podem me recomendar nos comentários um aplicativo para editar meus vídeos. Porque eu fiz lá no Tabocas Parte 2 e ninguém falou nessa safada. Filho da mãe. Brincadeira com todos vocês.